Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Tati Marmon e estou em Atibaia, uma cidade paulista que faz parte do Circuito das Frutas e é conhecida como a cidade do morango e das flores. Vem conhecer tudo sobre Atibaia com a gente. Aperta o cinto e bora pro vídeo! Se você está em busca de um lugar para curtir momentos tranquilos, mas com aquele toque de aventura e cultura, Atibaia, no interior de São Paulo, é a pedida certa. Localizada a cerca de 70 quilômetros da capital paulista e a 435 quilômetros da capital fluminense, essa cidade encanta não só pela sua beleza natural, mas também pelas inúmeras opções de lazer que oferece. O acesso à cidade é super fácil. Ela fica localizada no entroncamento das rodovias Fernão Dias e Dom Pedro I. Você chega rapidinho, seja vindo de São Paulo, Campinas ou do Vale do Paraíba. Atibaia é vizinha de Bragança Paulista, Piracaia, Nazaré Paulista, Bom Jesus dos Perdões, Mairiporã, Franco da Rocha e Francisco Morato, além de Campo Limpo Paulista e Jarinu. O Centro Histórico de Atibaia possui uma rica herança cultural, onde os visitantes podem explorar museus, edifícios históricos, igrejas, centros culturais, monumentos, além de desfrutar do comércio e da gastronomia local. No coração da cidade, as calçadas de azulejos portugueses, que ainda estão preservadas, remetem aos bandeirantes que se estabeleceram em Atibaia durante as suas expedições em busca de pedras preciosas no caminho para Minas Gerais. O carnaval em Atibaia é tradicional, você sabia? Especialmente na Praça da Matriz, com marchinhas, blocos e muita alegria. A cidade é um prato cheio para os amantes de história e arquitetura. E falando em história, você sabia que Atibaia tem raízes profundas que remontam ao século XVII? Pois é, a cidade começou a ganhar forma com a passagem dos bandeirantes pela região. Esses desbravadores eram conhecidos por explorar novas terras em busca de riqueza e, claro, de um bom lugar para descansar. E foi justamente na colina onde hoje está Atibaia que eles encontraram um descanso que precisavam. Ali, o bandeirante Jerônimo de Camargo construiu uma fazenda de gado. Em 1665, fundou a Capela de São João Batista. Foi assim que a história da cidade começou a ser escrita. Falando em tradições, o nome Atibaia tem uma origem que até hoje é discutida pelos especialistas. A palavra, que vem do tupi, pode significar várias coisas, desde água saudável até rio da feitoria. O fato é que, independente do significado exato, Atibaia é um nome que carrega muita história e tradição. Hoje, Atibaia é uma cidade moderna, bem desenvolvida, mas sem perder aquele charme do interior que conquista qualquer visitante. Um ponto obrigatório de parada em Atibaia é a sorveteria Al Valentim. Ela é super tradicional, foi fundada em 1935 e tem uma variedade absurda de sabores. Nós provamos vários e tivemos que repetir, porque eles são muito, muito bons. Aí você entende por que que a sorveteria atende há tanto tempo, né? Sem falar que os sorvetes são preparados com frutas frescas e sem adição de gorduras. O atendimento também é incrível. E vamos a um sorvetinho de morango para homenagear o produto tradicional aqui da cidade. Servidos. O teleférico de Atibaia é uma atração turística que oferece uma experiência única de contemplação e aventura. Mais do que um simples meio de transporte, ele permite aos visitantes apreciar as belas paisagens da região enquanto sobem em gôndolas que proporcionam vistas panorâmicas de Atibaia e das montanhas ao redor. O percurso é de 1,1 km, contando ida e volta. O ponto mais alto é de 15 metros de altura. O passeio tem duração de 15 a 20 minutos, contando ida e volta.
E vamos aos valores dos ingressos. A ida e volta custa R$ 30,00 e apenas a ida, R$ 15,00. O passeio gratuito para crianças de até 7 anos. E quando você desembarca, você chega nesse parque com esse lago incrível que super vale uma volta. O teleférico de Atibaia funciona de quarta a sexta-feira, do meio-dia às 17 horas. Aos sábados, domingos e feriados, funciona das 10 às 17 horas. E para os que não gostam muito de ar e preferem água, tem opção de pedalinho. Agora nós estamos no Parque Municipal Edmundo Zanoni, um dos lugares mais frequentados tanto por moradores quanto por turistas. Com 40 mil metros quadrados de área verde, é o lugar perfeito para quem quer relaxar, fazer um piquenique ou simplesmente passear ao ar livre. Lembrando que é uma atração gratuita. Vários eventos da cidade também acontecem por aqui. Por falar em eventos, para quem gosta de festas, Atibaia também tem as suas tradições. A Festa de Flores e Morangos, realizada anualmente em setembro, é um evento imperdível que celebra a vocação agrícola da cidade. Com muita comida e música boa, claro, morangos que não podem faltar, é uma ótima oportunidade para conhecer mais da cultura local. Você também vai ver muitas floriculturas na cidade, e se você curte esse tipo de atração, eu te recomendo visitar o orquidário Takebayashi. O Japão está muito presente na cultura de Atibaia e a gente nota isso claramente pela presença de descendentes orientais quando a gente anda pelas ruas da cidade. Com uma população de cerca de 150 mil habitantes, Atibaia tem uma temperatura média anual bem agradável, variando entre 8 e 28 graus. Isso faz com que a cidade seja perfeita para visitas em qualquer época do ano, seja para aproveitar o friozinho da serra ou para curtir um dia ensolarado no parque. Sempre tem alguma coisa para fazer por aqui. A economia local tem crescido bastante nos últimos anos, impulsionada principalmente pela construção civil. A cidade está em pleno desenvolvimento, e isso se reflete nas oportunidades de emprego e qualidade de vida. E a qualidade de vida por aqui é realmente um dos grandes atrativos. Muita gente escolhe Atibaia como lar justamente por isso. Segurança, tranquilidade e aquele ar puro que só o interior proporciona, mesmo sendo uma cidade pequena. O Atlas da Violência, de 2018, classificou Atibaia como a segunda cidade mais segura do Brasil. Enquanto a média de homicídios no país é de 37,6 casos para cada 100 mil habitantes, a média de Atibaia é de apenas 5,1 casos. E quem nasce em Atibaia é atibaiano. Além da parte histórica, o que faz de Atibaia um destino tão querido é a sua natureza. As montanhas que cercam a cidade incluem a famosa Pedra Grande, uma pedra que é um verdadeiro convite para quem gosta de se conectar com a natureza lá do alto. Para quem gosta de compras, o maior centro comercial da região fica em Atibaia. Pois é, eu tô falando do Outlet Fernão Dias. Ele fica no quilômetro 44 da rodovia Fernão Dias. Tem mais de 45 mil metros quadrados de área construída. Tem lojas, serviços de alimentação, vestuário, utensílios para o lar, papelaria, academia e uma famosa loja de produtos baratíssimos da China, conhecida como a Shopee Brasileira. Eu tô falando da loja Salim Outlet. É, quem não gosta de uma promoção, né? A gente não cansa de se surpreender com Atibaia. Então, se você estiver por essa região do Vale do Paraíba, Campinas, Circuito das Águas, estiver circulando por aqui, não deixa de fazer uma parada em Atibaia, porque vale muito a pena. Você também vai se surpreender e curtir muito essa cidade. Você já conhecia Atibaia? Conhece? Me conta a sua experiência na cidade e compartilha comigo aqui nos comentários quais foram as suas impressões sobre Atibaia. Se você gostou, aproveita para curtir o vídeo e também se inscrever no canal. Se você busca outros vídeos de cidades paulistas, aqui a gente tem uma playlist
com muitas cidades de São Paulo e também outras cidades dos outros estados da região sudeste. A gente tem mais de 400 vídeos te apresentando lugares incríveis do sul e sudeste do Brasil. Aproveita para maratonar! Quero agora mandar um beijo muito especial para os membros do nosso canal, a nossa família, os apoiadores, aqueles que permitem que a gente realize as viagens. Muito obrigada a todos vocês. Vocês vão ficar agora com o nome dessas pessoas enquanto vocês conferem mais imagens de Atibaia. Um beijo enorme para você e a gente se vê onde? No próximo vídeo!